minha vida, hoje iremos precisar da babosa aloe vera pra gente fazer aí aquela mega hidratação, tá? Peguei aqui a quantidade suficiente para o meu cabelo e tirei o gelzinho até o final, hein? Também usaremos 2 colheres, tá? Do soro fisiológico. Maravilhoso, amo, tá em todas as receitas praticamente. Também iremos acrescentar 3 colheres de máscara, tá bom? Mas você vai colocar aí a quantidade suficiente para o teu cabelo. Logo em seguida, vamos passar no nosso cabelo enluvando bastante, tá bom? Se você não fazer o enluvamento correto, não tem como entrar aí e penetrar, né? Todos os ingredientes no fio e deixar o nosso cabelo assim, super hidratado, macio, brilhoso, sedoso. Pense em um cabelo que ficou extremamente leve. Meu cabelo já é extremamente fino com essa receitinha, imagina, gente, desmaiou total. Espero que vocês tenham gostado da receitinha de hoje e até a próxima.